Vejo que você gosta de esgrima. Foi mal. Eu ia devolver a espada agora. Eu não sabia que tinha uma espada. Não, não se trata da espada. E sim do que se pode fazer com ela. A esgrima é um esporte apaixonante. Você pratica? Sim, e me fascina. Em guarda. Eu acho que tem talento pra isso. Bom, vai vir, porque se você é bom nisso, eu puxei você. Não necessariamente. Mas me agrada muito encontrar alguém com quem praticar. Alguém a quem possa tornar um grande rival. Me sinto estranho na sua fazenda. E na bonita, não? Porque lá você não conhece ninguém. Mas tem a Renata, e ela é muito legal comigo. Sim. A Renata faz a diferença. Você gosta dela, não é? Por que disse isso? A forma como olha. Mas, bom, ela está com outro. É igualzinho o que aconteceu com a minha mãe e com você. Você preferiu ficar com outro em vez dela.